Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero que sim. Gente, mais um vídeo aqui pro meu canal. Meu nome é Marta, eu tenho 28 anos, sou casada, tenho uma filha de 1 ano e 3 meses. Ela está completando 1 ano e 3 meses hoje nesse vídeo. Gente, eu vim trazer pra vocês uma faxina aqui na minha cozinha. Eu vou gravar os outros cômodos, gente, mas outros cômodos vai ser só organização mesmo. Hoje a faxina vai ser aqui só focada na minha cozinha, tá? Porque ela está precisando muito, gente. Eu espero que vocês gostem desse vídeo. Se vocês gostar, se inscreva no meu canal, gente, pra vocês me ajudar, tá bom? Dá o seu like, compartilha, deixa seu comentário também o que vocês acharam desse vídeo. E o que vocês querem também ver aqui no meu canal, tá bom, gente? Eu espero que vocês gostem. Bora lá que eu vou mostrar pra vocês como que a minha cozinha tá. Gente, eu vou mostrar pra vocês como que a minha cozinha tá. Ela tá assim no momento. Eu tenho uma loucinha aqui pra lavar, né? A pia até que não tem tanta louça, porque a louça tá aqui. Mas eu quero limpar minha geladeira, gente, que ela tá muito suja por dentro, por fora. Quero limpar aqui em cima, organizar, tá? Ela tá assim, tá bom? Ela tá assim, ela tá bem sujinha, tá? Vou organizar aqui em cima do armário, limpar o armário, limpar aqui essa janela. Pode ver que dá pra ver o pó que ela tá pro lado de fora. Gente, ela nunca foi limpada desde quando eu me mudei. Eu estou aqui nessa casa faz 7 meses e eu ainda não limpei. E eu quero limpar a porta também, tá bom, gente? Então é isso, bora lá.
Pausar o vídeo porque meu pai tinha chegado aqui em casa. Mas então, eu limpei aqui, né, como eu falei pra vocês, limpei o fogão, limpei a pia, limpei aqui o armarinho de baixo, né, por fora, por dentro não, porque ele não tá sujo. E limpei aqui, né, também o vitrôzinho. Gente, janela, vitrô, não sei o nome disso não, vocês janela, vai ficar mais fácil. Aí agora, gente, eu vou pra geladeira, que é o que tá mais esperada, né, a geladeira. Aí eu tirei as coisas daqui de cima só, ó, tá adiantando, já tá aqui em cima os potes. Aí agora eu vou tirar as coisas daqui de dentro, né, comida. Aí eu vou tirar as comidas, vou lavar as tigelas, né, que tá aí. Vou lavar essas tigelas também, tá bom? E aí é isso, gente. Aí depois eu vou pôr armário, tá? E aí eu finalizo aqui a cozinha pra eu ir organizar o quarto e a sala, que é rapidinho, porque é só organizar mesmo, tá? Aí vai repassar pano, tá bom? Bora lá continuar o vídeo.
Oi, gente. Então, gente, eu terminei aqui a cozinha, mas agora eu vou organizar lá o quarto. Vou mostrar pra vocês organizando o quarto. E depois eu finalizo o vídeo mostrando tudo limpinho, tudo cheirosinho, tá bom? E organizando a sala, tá? E aí é isso, bora lá.
Gente, eu finalizei a cozinha, tá? Ó, aqui tá a pia, o fogão. O fogão ficou limpinho, gente. Olha, tá branquinho. Ficou uma lindeza. A geladeira, gente, que eu limpei. Ficou branquinha também. Por fora. Por dentro. Ela ficou cheirosinha. Olha isso, organizada. Tirei todas aquelas comidas de resto que tava estragada. Limpei. Tá limpinha. Cheirosinha. Organizei aqui em cima, vocês viram. Esses potes, nas próximas limpezas, eu vou tirar esses alimentos, vou limpar ele. Ou eu vou até comprar um novo, se assim Deus permitir. Mas aqui, ó, o armário também. Vocês viram que eu tentei organizar ali em cima, mas foi o que deu pra fazer, gente. Ficou desse jeito. Aí, gente, eu não limpei dentro da onde que tem a comida aqui, porque eu pretendo fazer um vídeo quando eu vou fazer compra, aí eu limpar, entendeu? Organizar a comida aqui dentro, então por isso que eu não limpei. Mas eu limpei aqui as partes das tigelas, né? Tá aqui as partes da tigela. Tá assim, gente, não tá organizado ainda, né? Mas, por quê, gente? Aqui tem essas tampas dessas tigelas. Essas tampas da tigela ficava aqui. Aí eu tive que colocar aqui os talheres, porque ela ficava nessa gaveta. Mas o que acontece? A minha pia, ela está quebrada aqui. Bem que ela tá quebrada. Aí tá caindo água por dentro, né? Que aí ó, vocês podem ver que tá molhado, tá vendo? Então eu tive que fazer essa adaptação. E mais pra frente eu vou ter que comprar outra pia, entendeu? Mas é por isso que tá assim, essa bagunça, entendeu? Aí eu não consegui deixar bonitinho. Mas mais pra frente, se Deus quiser, eu consigo, tá bom? Aí aqui embaixo também, eu limpei, né? Aqui não tem tanta bagunça assim, não. Né? Limpei o micro-ondas, aí pra ele organizei aqui, né? Aqui. E aí na cozinha ficou assim, gente. Ficou cheirosinha, limpinha. Limpei lá por dentro e por fora, né? Aí a janela, a porta também ficou limpinha. Ficou organizadinha e cheirosinha a nossa cozinha. Amei. Aí vindo aqui por quarto, vocês viram que eu organizei, né? Aqui o quarto, né? A cama. Gente, minha filha já chegou. Ela estava lá na minha mãe. E aí ela eu arrumei, ela já fez uma baguncinha assim. Aí aqui tá os brinquedos, aqui não tem segredo. Aqui eu organizei aqui, né? Vocês viram. Aqui também passei um pano na TV. Agora a gente vamos lá pra sala. A sala, gente, eu mais só varri, passei um pano mesmo. Porque ela não tava tão bagunçada. Tinha que limpar aqui, mas não tá sujo. Então não passei nenhum paninho assim. Mas nos próximos vídeos eu vou organizar. Aqui tá a bagunça do meu marido, gente. Isso aqui não tem como ter um chinelo aqui. Eu esqueci de tirar. Mas aqui não tem como ficar organizado, porque as coisas dele que ele arruma, né? Como eu falei no vídeo, no tour. Né? Então aqui não tinha muito o que fazer. Tá bom? Gente, esse foi o vídeo de hoje, tá? Espero que vocês tenham gostado aí dessa faxina. Eu amei a minha cozinha, faz tempo que eu não fazia uma limpeza assim, né, profunda. E olha que eu só fiz mais na cozinha, aqui nos outros cômodos eu só organizei mesmo, tá? Mas eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa o seu like, se inscreva no meu canal, compartilhe, comenta o que vocês acharam, tá bom, gente? Pode comentar que eu vou amar responder vocês, tá? E é isso. Obrigado, que Deus abençoe a vida de cada um e até o próximo vídeo. Tchau!